Ainda continuando nesse assunto, esse levantamento da UFAL, em que as pessoas aqui de Alagoas tomaram pelo menos 3 doses, né? Algumas pessoas tomaram 3 doses da vacina, a repórter Maria Maciel ouviu também o Ministério Público Estadual, aliás, Federal, Ministério Público Federal, que também já está investigando o caso, viu? Olha só. Os dados apontam que 304 pessoas tomaram a terceira dose da vacina contra a Covid-19 no estado. A maior parte dessas pessoas está no município de Maceió. O Ministério Público Federal já tomou conhecimento das denúncias e agora aguarda um relatório aí por parte dos órgãos de saúde para poder tomar as providências. Sobre isso, eu converso com a Procuradora da República, Niedja Kaspari. Bom, o que o Ministério Público Federal pode fazer em relação a essas denúncias? Tomando conhecimento, né, pelo relatório dos técnicos do Laboratório de Pesquisa e Extensão da UFAL, serão encaminhados esses documentos aos órgãos de controle, seja o DENASUS, seja a própria Secretaria de Saúde do Estado, né, que tem o seu órgão de controle, como também a CGU. Porque constatado que houve fraude, aí serão apuradas responsabilidades, né, no que concerne a responsabilidade do gestor municipal. A atribuição é do Ministério Público do Estado de Alagoas e do Ministério Público Federal é a atribuição de reparar o patrimônio da União, porque a União investiu na aquisição desses imunizantes e caso pessoas tomaram a terceira dose, houve um efetivo prejuízo aos cofres públicos, aos cofres da União, que é quem aporta todos os recursos para a aquisição dessas vacinas. Então, os responsáveis serão chamados a responder para devolver aos cofres públicos todo o prejuízo causado, sem prejuízo, né, das ações judiciais cabíveis contra quem deu causa. Agora é preciso investigar e ir a fundo até na apuração para saber se essas pessoas tomaram essa terceira dose, se outras pessoas tomaram utilizando o mesmo código. Então tudo isso precisa ser esclarecido. Precisa ser apurado efetivamente até para se evitar cometer alguma injustiça, né, algum julgamento precipitado. Então realmente vai ser investigado a fundo como é que ocorreu isso, como é que essa terceira dose foi aplicada e se foi aplicada e em quem foi aplicada e quem deu causa a isso, né? Qual foi o servidor que deu causa a essa fraude, caso tenha ocorrido a aplicação da terceira dose. Aí pode haver responsabilização tanto do servidor, a pessoa que tomou, como também do órgão responsável, gestor público que tinha essa responsabilidade ali. O gestor público vai responder devolvendo à União esses recursos, não é? Esses recursos que foram aplicados para a aquisição dos imunizantes, considerando ainda a gravidade da situação, porque estamos numa fase de pandemia, todos os esforços têm que ser empreendidos para o combate, para a imunização da população, então não se mostra razoável que haja algum tipo de desvio ou conduta desse tipo. Ok, muito obrigada pelas informações. Então, o Ministério Público Federal que está acompanhando essa situação, essas denúncias que partiram aí de um levantamento feito pela Universidade Federal de Alagoas. Do São Jorge, Maria Maciel. Pois é, tem que ser responsabilizadas essas pessoas, não é? E além do Ministério Público Federal, o Ministério Público do Estado de Alagoas também instaurou um procedimento para investigar se houve mesmo em Maceió a aplicação de terceiras doses da vacina contra a Covid-19.